Henry Danger. Volta já! Amanhã, Royal Woods está com problemas. Um novo lago está prestes a transbordar e só depende dos Louds pensarem em uma solução. E eles estão cheios de recursos. Iha! Quem vai salvar o dia? Descubra no novo episódio de The Loud House, amanhã, 5:30 da tarde.